Fala, torcida tricolor, bom dia. Pô, eu sei que o nosso reencontro aí com vocês não foi nem de perto da forma que a gente esperava, nem que vocês merecem. A gente estava todo mundo muito ansioso, querendo dar essa vitória para vocês. Infelizmente, não aconteceu da forma que a gente queria. Mas agora o que nos resta é olhar para frente, né? Nós temos jogo amanhã, importante. E de todo esse tempo aí que eu tive e tenho a honra de vestir a camisa do Flusão, eu quase nunca vim pedir nada para vocês. Na verdade, eu sempre passei aqui para demonstrar minha gratidão, agradecer o carinho, o respeito que vocês sempre tiveram por mim. E dessa vez é diferente. Eu tô aqui como capitão do time para pedir para todos vocês contar amanhã no Maracanã, que nos incentive do início ao fim. Eu, como capitão, toda vez que vai um jogador, dói na alma, cara. Não só eu, como todo jogador nosso que estamos lá. E a gente sabe que nós somos um só. Colocou a camisa do Fluminense, nós somos um só. Então nós precisamos do apoio de vocês. A gente precisa ir para essa Libertadores do ano que vem. É o lugar que o Fluminense tem que estar todo ano. Vocês foram fundamentais aí na nossa arrancada em 9, onde ninguém acreditava. Vocês jogaram junto com a gente. E era um time limitado, se tornou um time imbatível. Foi assim em 2010 no título, foi assim em 2012. E vocês mudam a história, cara, quando vocês são um pulmão nosso lá na arquibancada. E eu como capitão, prometo que vou cobrar no máximo todos nós jogadores, vou me cobrar para que a gente possa fazer diferente. Então, galera, se for para ver, vai, que seja no fim da partida, tomara que não. Que não precise, né? Você sabe que vocês são soberanos, vocês são o coração do clube, sem vocês não existiria Fluminense. Mas nosso objetivo é ir para a Libertadores no próximo ano, e a gente fica muito mais próximo quando tem vocês do nosso lado, do início ao fim. Vai ter determinado momento da partida que a gente vai estar sofrendo, vai estar difícil, mas vocês nos impulsionando, nos encorajando, a gente recupera mais rápido. Então, foi assim em 2009, naquela arrancada, que vocês colocaram lute até o fim. E eu falo que tinha jogador dentro daquele elenco que não acreditava. E vocês fizeram eles acreditarem. E a gente acreditou. Alguns jogadores acreditaram. A gente buscou aquela arrancada para depois chegar no título de 10, chegar no título de 12. Então, eu sei o que eu tô falando, Eu sei da força que vocês têm. E por isso que eu estou aqui fazendo esse pedido muito especial, porque muito, eu sei que é necessário para a gente. Então, galera, nos incentive até o fim, porque assim nós vamos estar muito mais próximos dessa vitória. E cada guerreiro, cara, que colocar essa camisa do Fluminense no peito, que vocês possam incentivar do início ao fim, independente de nome, de gosto pessoal de cada um, mas que colocou a nossa camisa, que vira um só com a gente e que a gente possa estar somando força, porque juntos nós somos muito mais fortes. E nós estamos juntos, nós sempre estivemos juntos, beleza? Então, mais uma vez, obrigado. Eu sei que vocês me escutam. Saudações tricolor, Deus abençoe, tamo junto.